Vamos fazer uma oração. Nós estamos começando o nosso culto de hoje, o nosso trabalho aqui. E eu vou colocar um hino aqui. E aí, enquanto toca esse hino, você pode orar, meditar. Vamos tocar 2 hinos, se você quiser orar, meditar, antes de nós começarmos a leitura da Bíblia. Nós estamos na região de Jundiaí. Essa gravação vai estar no grupo, na página do trabalho de Jundiaí. Bom, já deu para quem quis orar, quem quis acompanhar. Vocês têm uma folha aí, essa folha não tem os versículos. Eu deixei só na minha para facilitar enquanto eu falo. Vamos fazer uma oração. Senhor Deus, nós agradecemos por mais esse dia, por mais esse trabalho, por mais esse serviço, esse culto, esse que estamos fazendo aqui. O plano é iniciar uma obra e que possa ser agregada a mais pessoas. Que a palavra que vai ser lida hoje possa estar no coração de quem ouvir, tanto aqui quanto na internet, no grupo, na página do trabalho, que possa fazer efeito, que possa render em salvação de almas e aprendizado da palavra de Deus. São os 2 focos que queremos trabalhar. Nós te agradecemos por tudo, pelos nossos familiares, pedimos pela conversão daqueles que mais próximos de nós, que não são convertidos. Pedimos pelas igrejas irmãs também, aquelas que têm orado por nós, aquelas que são fiéis, que o Senhor possa realmente estar abençoando e mantendo as fiéis.
Nosso plano é um trabalho que seja estritamente batista tradicional, conservador, histórico, nesta região. Então, por isso pedimos a tua ajuda para a compreensão da tua palavra. Obrigado, no nome de Jesus que oramos. Amém. O assunto aí que vamos tratar é o mesmo da semana passada, que é qual a natureza da morte de Cristo. Natureza é porque Jesus precisou morrer. Esse é o grande foco de toda a Bíblia. Porque Jesus precisou morrer. Parte 2. Lendo a folha. 1. Sua necessidade. Parte 2. Vou apresentar aqui algumas necessidades para sua morte, no lugar das pessoas, para que elas possam ter de novo acesso e comunhão com Deus Santo. Então, a necessidade aqui da morte de Cristo é que as pessoas hoje não têm acesso a Deus. Então foi necessário Cristo morrer para que aquele que aceitar Jesus como seu Salvador possa ter acesso a Deus. Jesus não morreu para salvar todas as pessoas. A morte dele é suficiente para todos, mas é eficiente apenas para os que creem. Número 1. Então, a primeira necessidade de que Cristo precisou morrer. A santidade de Deus tornou necessária. Abacuque 1 e 3. A santidade de Deus, por Deus ser santo, separado, ele precisou morrer pelos nossos pecados. Então, por isso que a morte chama-se uma morte propiciatória, porque Deus é santo e o homem, no dia que pecou, se tornou não santo, impuro, deixou a inocência. Diz assim, versículo 13: Tu és, falando de Deus, tão puro de olhos que não pode ver o mal, e a opressão não podes contemplar, porque olhas para os que procedem aleivosamente ou pecaminosamente, e te cala quando o ímpio devora aquele que é mais justo do que ele. Então é o início do versículo que fala da santidade de Deus. Tu és tão puro de olhos que não pode ver o mal. Então Deus, no dia que Adão pecou, Adão e Eva pecaram, Deus já não via Adão como inocente, como puro, como uma pessoa santa, mas sim separado de Deus. Então esse ponto 1 fala que a necessidade da santidade de Deus precisou Deus criar um plano, ter um plano, que for a morte de Jesus Cristo para pagar pelos pecados. A santidade de Deus exigia que o pecado fosse expiado. Na folha. Tem aí? A santidade de Deus, eu vou seguir a folha certinho, exigia que o pecado fosse expiado. Então precisava ser pago. Expiado é tirado, removido. Isto é visto pelos sacrifícios que eram praticados no Antigo Testamento. Isto mostra a distância moral e espiritual que
o homem está de Deus. A distância moral é que o homem faz o bem, mas pratica mais o mal. E a distância espiritual quer dizer que espiritualmente ele está separado de Deus. Tanto é que quando Adão e Eva pecou, eles foram expulsos da presença de Deus. E não foram só eles, mas todas as pessoas, toda a raça humana. 2. O amor de Deus tornou-se a morte de Cristo necessária. Então, o amor de Deus tornou a morte de Cristo necessária. João 3,16. Deus criou o homem, colocou no jardim do Éden para que eles pudessem guardar e fazer aquilo que Deus tinha planejado. Deu a liberdade para que ele pudesse escolher e ele escolheu errado, então pecou e caiu, mas Deus não deixou por aí. Ele não deixou o homem à mercê do tentador, ou seja, de Satanás. Ele tinha um plano já na sua onisciência, ele sabia disso, que ele precisava então resgatar de novo a sua criação, a coroa da sua criação, que era o homem. Só que aquele que crê, não todas as pessoas, somente aquelas que creem. E aí o amor, o título 2, aí mostra: o amor de Deus tornou a morte de Cristo necessária. Lendo o versículo. Porque Deus amou o mundo de tal maneira, o mundo aqui representa as pessoas, não é as pedras, não é o mar, não é o oceano, não é o ar. Mundo aqui refere-se a pessoas. Deus amou as pessoas de tal maneira que deu seu Filho unigênito, único, para que todo aquele que nele crê não pereça, ou seja, não vá para a condenação eterna, mas tenha a vida eterna. Então Deus mostra o seu amor para a sua criação, enviando seu Filho, esvaziando Jesus de toda a divindade, fazendo-o como homem, igual a nós, como Hebreus diz, para que ele pudesse, como homem, não pecar e ser o sacrifício perfeito. Então, toda aquela pessoa que quer ir para o céu, ela necessita crer em Jesus. Ela necessita acreditar em Cristo. 1 João 4,10 vai mostrar também essa necessidade de que é importante isso. A Cíntia vai ler 1 João 4,10. Vai ler esse versículo. Nisso está o amor, não em que nós tenhamos amado a Deus, mas que Ele nos amou a nós e enviou seu Filho para propiciação pelos nossos pecados. Pode ler de novo, mais devagar. Nisto está o amor, não em que nós tenhamos amado a Deus, mas em que Ele nos amou a nós e enviou seu Filho para propiciação pelos nossos pecados. Então Deus deu o primeiro passo em busca da raça humana, das pessoas que é pecadora. Versículo. Nisto está o amor, não em que nós tenhamos amado primeiro a Deus,
mas em que ele nos amou a nós e enviou o seu Filho para propiciação, ou seja, para expiação pelos nossos pecados. Então o amor de Deus foi necessário para que Cristo morresse. A natureza da morte de Cristo. Por que Cristo morreu? Cristo não morreu em vão, não morreu sem nenhum objetivo. O objetivo era alcançar as pessoas. E essas pessoas são aquelas pessoas que creem. Continuando lendo abaixo. O amor de Deus é o esvaziar da divindade de Deus. Colossenses 2 fala que, e Colossenses 1 fala que Jesus tinha toda a plenitude da divindade, ou seja, ele era Deus. Lê, Cíntia, o versículo João 1:1, que mostra a plenitude de Deus. Deus tinha, João 1:1, não está na folha. Evangelho. Jesus tinha toda a plenitude, ele era igual a Deus, ele era Deus. E o amor de Deus fez o esvaziar da divindade de Deus na forma de Jesus Cristo para ser o sacrifício. João, Evangelho 1:1. No princípio era o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Então, no princípio era o Verbo. Essa palavra grega que significa palavra. No princípio era a palavra. E a palavra estava com Deus. E a palavra era Deus. Essa é a versão grega. Continuando a folhinha, o amor de Deus é o esvaziar da divindade de Deus na forma de Jesus Cristo para ser o sacrifício. O que é sacrifício? É a propiciação, é oferecer-se no lugar pelos pecados dos que crerem nele. Então, as pessoas hoje, algumas religiões pregam que Jesus morreu por todos, então todos irão para o céu. Não é verdade. A verdade é que a morte de Cristo ela é suficiente para todas as pessoas, mas ela só é eficiente para pagar os pecados daqueles que creem. Quem não crer será condenado e lançado no lago de fogo com o diabo e seus anjos e ficarão eternamente longe porque não quiseram a graça de Deus, não quiseram o amor de Deus. 1 João 2:1 e 2. 1 João 1, 2. Aliás, 2, 1 e 2. Cada uma lê um versículo aí, das nossas ouvintes aqui. Meus filhinhos, estas coisas vos escrevo, para que não pequeis. E se alguém pecar, temos um advogado para com o Pai, Jesus Cristo, o justo. E ele é a propiciação pelos nossos pecados, e não somente pelos nossos, mas também pelos de todo mundo. Então aqui nós vemos esse versículo, essa parte que eu acabei de ler, para ser o sacrifício, propiciação pelos pecados dos que creem nele. Meus filhinhos, é o 2:1, essas coisas vos escrevo para que não pequeis. Então Deus não quer que as pessoas pequem constantemente. No momento que a pessoa crê em Jesus, que ela sabe que ela se arrepende, ela então começa a entender a Bíblia. E a Bíblia mostra que nós não devemos viver pecando. Podemos pecar. Aqui está dizendo, se pecar, o que acontece? Se alguém pecar, temos um advogado para com o Pai, Jesus Cristo Jesus, aquele que pagou pelos pecados. Se você pedir perdão pelos seus pecados, pelo pecado que você praticou, ele vai perdoar, mas você não vai poder ficar praticando o mesmo pecado constantemente.
mas ele vai perdoar. Se você pecar, temos um advogado. Então aqui já mostra, esses dois versículos mostra a propiciação, o sacrifício, a importância do sacrifício de Cristo na vida do crente, daquela pessoa que já creu. Meus filhinhos, essas coisas vos escrevo. Filhinhos é porque é filho de Deus. Nem todas as pessoas são filhos de Deus. A Bíblia diz. Não, se eu não me engano, é 1 João 3:10. Pode ler, por favor, alguém? Nisto são manifestos os filhos de Deus e os filhos do diabo. Qualquer que não pratica a justiça e não ama seu irmão, não é de Deus. Então esse versículo fala que tem filhos de Deus e filhos do diabo. E ele está falando nesse versículo, meus filhinhos. Esses meus filhinhos se mostra para aquelas pessoas que já creram em Cristo. Então esse versículo é para o salvo. Se o salvo pecar, ele deve se apropriar da morte de Cristo para que esse pecado seja apagado. Fazendo de que forma? Pedindo perdão. Versículo 2. E ele é a propiciação. Olha, a palavra propiciação é substituição pelos os nossos pecados, os nossos daqueles que já creram. E não somente pelos nossos, mas também de todo mundo. Então, você que está ouvindo, você pode crer em Jesus hoje e você pode, a partir de agora, ser também beneficiado pela morte de Cristo. Continuando a folha. Para que, ao crer, o conhecimento de um Deus Santo possa tornar-se eficiente na vida das pessoas redimidas, procurando viver santo, como ensina a Bíblia, e suficiente para salvar os que ouvirem da morte de Jesus Cristo. 3. O pecado do homem e mulher tornou-se necessária. O pecado, quando Adão pecou e Eva, tornou-se necessário. 1 Pedro 2,5. Foi necessário. Diz assim, porque éreis como ovelhas desgarradas, mas agora tendes voltado ao pastor e bispo das vossas almas. Porque éreis, passado, estavam como ovelhas desgarradas, ovelhas sem direção, sem lugar para ir. Mas agora tendes voltado ao pastor. O pastor é aquele que cuida das ovelhas. E o bispo, tem duas palavras aqui que são diferentes, pastor e bispo, das vossas almas, falando para o crente, para o cristão. Aqui, como pastor, ele dirige e mostra o caminho que essa alma agora convertida deve andar. E como bispo, ele administra esse andar. A palavra bispo na Bíblia é como se fosse um administrador. A palavra grega que fala que é administração. Então o pastor aqui, ele tem a função de dirigir e administrar as almas das vossas almas. Então não é o crente acha que ele faz da forma que ele quer. Não é assim. O que ensina aqui é que ele é pastor, como o pastor dirige, mostra o caminho, mostra o alimento, certo? E como bispo, ele administra a sua vida espiritual. É o que ensina esse versículo. Continuando a folhinha. Foi a condição de perdição, era o estado que as pessoas estavam, e desvio da humanidade que tornou necessária a morte de Jesus Cristo. Isaías 59, 1 e 2. Foi a condição de perdição. Quando Adão e Eva pecou, Deus expulsou-os da presença ou do Jardim do Éden. O Jardim do Éden representa como se fosse o céu, a presença de Deus. E Deus expulsou para fora. Quando Satanás caiu, a Bíblia fala que ele foi lançado do céu. Ele também, o pecado não pode entrar no céu. Então a condição
de perdição da humanidade tornou necessária a morte de Jesus Cristo. Versículo 1. Diz assim, ó: eis que a mão do Senhor não está encolhida para que não possa salvar. Então Deus procura salvar as pessoas. Ela não está encolhida, mas você precisa ouvir, entender e crer. Nem agravado o seu ouvido ou tapado o seu ouvido para que não possa ouvir o seu pedido. Mas o que faz com que as pessoas não ouçam ou não creiam em Deus e sigam a Bíblia? Versículo 2. Mas as vossas iniquidades, quer dizer, o pecado, obras, práticas, o que as pessoas fazem no dia a dia, fora da Bíblia, fazem separação entre vós e o vosso Deus. E os vossos pecados encobrem o seu rosto de vós, para que não os ouçam. Então, se você continuar na prática do pecado, como os israelitas aqui, Deus não vai ouvir. Você tem que crer, ouvir o Evangelho, ouvir a Bíblia, ler, entender, deixar o Espírito Santo trabalhar, e aí você passa então a crer, e aí Deus passa a ouvir, e Ele abre a oportunidade do Espírito Santo fazer com que você entenda. Nós precisamos do Espírito Santo para entender a salvação. Nós não conseguimos nos salvar por nós mesmos. Precisa deixar esse momento acontecer para que o Espírito Santo possa agir. Se ele não agir, nunca você vai se converter. Se você nunca ouvir a palavra de Deus e deixar que o Espírito trabalhe, mostre para você, você nunca vai se converter. Continuando a folhinha. O sangue de Jesus é a única forma de aproximar as pessoas com o Deus Santo. O sangue de Jesus Cristo é a única forma de aproximar as pessoas com o Deus Santo. Mas essas pessoas precisam, é necessário, crerem e aceitarem esse sacrifício, propiciação, substituição pelos seus pecados. Efésios 2, 13. É necessário. O sangue de Jesus é a única forma de aproximar as pessoas com o Deus Santo, mas essas pessoas precisam crerem e aceitarem esse sacrifício no lugar delas, pelos seus pecados. Todos acharam? 13. Mas agora em Cristo Jesus, vocês, trazendo o português de hoje, que antes estavam longe, antes de conhecer a Bíblia, antes de conhecer a verdade, já pelo sangue de Cristo chegaram perto. Então, se você não crer em Jesus, você nunca vai estar perto. Você precisa crer em Cristo para estar perto de Deus e largar as práticas antigas. Aquilo que você vê, ouve, escuta, faz, que não a Bíblia condena. Continuando. O pecado, a desobediência de Adão e Eva, não é a relação pessoa a pessoa. Então, o pecado de Adão e Eva não relaciona o pecado dele com outra pessoa. Se assim fora visto, não era necessário a punição, não precisava ter salvação. Se o meu pecado tem relação comigo e com vocês que estão ouvindo, então eu não preciso de um Salvador, porque é comigo e com vocês. Mas a relação é pessoa-Deus. É Deus Santo, pessoa pecadora. Então é necessário a salvação. Finalizando aqui, quando se vê por esse ângulo que o pecado é a relação entre uma pessoa e Deus é santo, então é necessário um Salvador. Percebe-se a necessidade de um Salvador. E que tipo de Salvador é esse? Era aquele cordeiro que era oferecido pelos judeus, que Deus mandou, que não tinha pecado, sem pecado, como pessoa que pudesse pagar pela dívida das pessoas que aceitarem esse pagamento. Então a morte de Cristo
tem essa finalidade. Só finalizando, qual a natureza da morte de Cristo? Porque, na parte 2, por que ele precisou morrer? 1. A santidade de Deus tornou a morte necessária. O amor de Deus tornou a morte necessária. E o pecado do homem e mulher tornou a morte necessária. Para que Deus possa abençoar essa mensagem. Eu vou soltar mais um hino aqui. E, enquanto isso, você pode estar orando, fazendo alguma decisão, se quiser. Pode estar elevando seus pensamentos a Deus. Se possível, ore. Peça pela mensagem que você ouviu. Passe essa mensagem para outras pessoas. Ela estará disponível. Na página Missão Batista na região de Jundiaí. São os momentos que a gente tem com Deus e que nós precisamos refletir e crer. Qual a natureza da morte de Cristo? Por que Cristo morreu? Cristo não morreu em vão. Portanto, ele voltará para recolher aquelas pessoas, vivas ou mortas, que aceitaram o seu sacrifício na cruz, ou seja, a sua morte.